Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Erivânia Menezes, consultora de beleza Natura e representante Avon, e hoje eu venho para mais um vídeo, dessa vez de abertura de caixa. Passei um retroativo da campanha 4, tá? Da dona Avon, e mais a campanha vigente, que a nossa campanha vigente é a 5. Vou abrir as duas, tá? De uma vez, tá, gente? Aqui para vocês, que são só duas caixinhas, um de cada campanha. Campanha 4 deu R$356,43, compra parcelada em duas vezes, fiz no boleto. E a campanha 5 deu R$311,05, também duas vezes, no boleto. Já pedi para, se você não é inscrito, inscreva-se no meu canal? Não me lembro, pedi, mozão? Não, tem que pedir agora. Se você não é inscrito, inscreva-se no meu canal, deixe seu like e ative os sininhos das notificações. Pessoal, vou começar logo, antes de mais nada, com a nossa correntinha do bem. Vamos ver lá? Gente, vou estar indicando, né, e pedindo mais uma vez para vocês estarem indo aí. São pessoas super legais, super gente boa. Vou deixar o... quem tiver canal, né, quiser ajudar, quiser ser ajudado, vou deixar o link de quem, para quem tem canal, o link do Telegram, criado pela amiga Karina Cariel. Na descrição desse vídeo, tá? E o link das meninas que eu vou estar indicando, vou deixar fixado nos comentários. E hoje eu vou estar pedindo para vocês irem no canal da amiga Lucinha Marques, tá? Lucinha Marques, ela é consultora de beleza Natura e vende o Boticário. E, gente, a Lucinha é uma beleza, sabe? Ela vai no canal de todo mundo, ela tá participando da Corrente do Bem. Todo vídeo dela, ela indica o canal das meninas. Então, vamos lá ajudar a Lucinha, ela tá com menos de 200 inscritos. Nossa, a Lucinha merece estar com bem mais. Então, vamos lá, Lucinha, rumo aos 200, 300 inscritos, beleza, pessoal? Então, Lucinha Marques. E a outra, ela não tá fazendo parte da Corrente do Bem, mas é uma pessoa super legal, super bacana, tá sempre aqui comigo e tem ótimos vídeos. É a Gena, a amiga Gena Rocha, ela vem de Avon. Ela faz vídeos da pequena Juju, vídeos maravilhosos, né, shots agora, faz vídeo de compras, enfim. Tem uma infinidade de assuntos lá no canal da amiga Gena Rocha. E pelo que eu vi, falta pouco aí pra ela alcançar a marca dos 1000 inscritos. Então, pessoal, vamos lá ajudar a Gena, vamos ajudar a Lucinha. Afinal de contas, juntas e unidas, somos mais fortes, beleza? Então, já vou abrir aqui. É a primeira caixa, chuvinha aqui tá chegando, espero que não falte luz, se faltar luz vai escurecer, aí a gente vai parar, então, vamos ver se eu dou uma corridinha aqui, tomara que não falte, né, mozão, porque aqui às vezes dá um pingo, já falta luz, né? É, se o cachorro fizer xixi no poste, acaba a luz, mas se acabar a gente grava de novo. Fazer o que? Não, se acabar a gente continua aí depois, né, gente? A gente traz de volta aí, vem de volta aqui, saco bolha. E visão da caixa, esse aqui, qualquer campanha 4. Então, a 4 aqui não é muita coisa, mas são coisas preciosas. Mozão mostra aí pra vocês, olha só. Gente, fazia tempo que eu tava pedindo essa base aqui e não tinha. Então, a cor média estava em falta e eu já aproveitei, já pedi aqui, só que só tem cor média. Pedi 3, porque ela estava no preço melhor na 4, né? Estava na promoção, com mais 3, 6. Dessas 6, já tem 4 vendidas, então fica 2 aí para minha pronta entrega. E eu pensei bem também, gente, porque, né, verão é calorão por aqui e meus protetores solar da Avon tá acabando, já pedi pra deixar, né, esse mês também pedi alguns, então pedi 3 do fator 50, não, 4, né, tava no precinho bom, 4 do 2 em 1, fator 50. E também tem gente que quer o fator 60, então pedi 2, tá? Na versão 120 gramas, porque às vezes a pessoa não quer comprar um tão caro, né? Como o da Natura, e quer um meio termo e quer na hora, né, gente? Se eu for na praia amanhã, na piscina amanhã, eu quero protetor solar hoje, né? Eu não posso esperar
a consultora passar o pedido para mim poder ir, né? Que minha viagem já tá marcada e eu lembrei agora. Então é isso que acontece. Então tem coisas que é bacana a gente ter, porque o cliente quer na hora, porque se você não tem, ele vai em outro lugar e vai comprar, né? Porque ele tá precisando. Comprei dois do de rosto, fator 50. E aqui são as canecas do Mickey, da Disney lá, do... É isso mesmo, os copos, né? Olha só que lindo. Esse aqui, ele é meio oval, é diferente do outro, tá? Bonito, né, mozão? Bonito. Eu acho que tá até mais bonito que o outro. Isso aqui tem um ovalzinho bacaninha. Eu só não gostei. Ah, não, é uma sujeirinha que tem aqui. Esse é do Mickey. A minha cliente pediu o parzinho. Deixa eu pegar o outro. Vou mostrar pra vocês da Minnie. Eu sei que vocês não vão se incomodar. Olha só, esse aqui é o da Minnie. Lindo, né, gente? E a chuva tá vindo aí. Chuvinha é bom, né? Pra encher os reservatórios, dar uma refrescada. Tomara que não faça estragos. É, ah, vem mais um, então. Pedi, foi 7, gente. Não foi 6, mas que bom que eu pedi. Porque uma cliente que queria um só, eu já avisei pra ela que ia chegar. Ela falou, não, então vou querer duas. Que demorou demais pra chegar. Eu falei, é, porque não tinha mesmo, tava em falta. E também pedi, gente, que é um produtinho que todo mundo gosta e sempre toda a campanha vende, né? E é bom a gente ter a pronta entrega, tava num precinho bacana. Esse aqui é o óleo, né, pra cabelo. Esse aqui é o brilho extraordinário. Pedi dois. Agora, desse aqui é o sérum ultra liso. Quantos que eu pedi? Três. Três do ultra liso. Esse óleo é um daqueles baratinho e bom, né, gente? Não, tem mais um do Ultra Liso, então foi 4. Deve ter 2 pedidos, o resto é pra deixar. Tem um que tem o selinho. Não, é 5. O selinho azul e outro selinho roxo. É porque muda, mozão. É, por exemplo, esse aqui é Ultra Liso, do roxo é... Ah, tá. Aqui, ó. Do verde é... Ah, esse aqui é o Cachos Fabulosos, então me enganei aqui. Então, ó. É, esse aqui verdinho, então pra cada um tem, né... É, a cor diferente de acordo com a descrição. Esse ultra liso. Pedi também o Nutrição Completa. Ampolas, eu pedi. É pedido Reconstrução Extrema 2. E um Nutrição Completa 1, porque eu já tenho um aqui. E isso aqui é um delineador líquido color change prata. Agora vamos ver o que veio na minha caixa 5. Ela tá um pouquinho maior, porém leve, né? Que será que será que vem aqui? Que será que será? Desculpa, gente. É só pra mim ir conversando com vocês. Você não sabe a letra da música, Chico Buarque. Mas é que será que será, uai. Não, é a música que será que será. É, então, mas eu improviso. Eu sou improvisadora. Não sei se vocês já viram aí, pá, mas eu... Eu improviso acima que baixo. Viu, mozão, no meu coração? Eita, olha a chuva. Saco bolha aqui. E aqui tá o bisu da caixa. Deixa eu tirar o saco bolha, pessoal. Aqui, gente, ó. Então tá, tá aqui. Tá cheio de pratinho aí. Cheio de pratinho aqui da princesa Sofia. Eu pedi só 5. Mas aí, mozão, tava falando esses dias, pai, eu até tive uma ideia. Eu falei, tá bom, mozão, eu pego 4 da princesa Sofia pra gente. Então, peguei. Aqui tem 10, tá? E 4 é pra gente. Bolzinho bom, gente, pra pôr um amendoinzinho, uma fruta, né, mozão? Eu gosto da uvinha dele, da cereja. É. Então, aqui, ó. Morango. Mozão, moranguinho, o anguinho dele. Então, a gente vai ficar... com 4 desses aqui, né? Porque é bom, né, gente? A gente aqui, a gente não tem isso, não. A gente não tem filho, mas a gente gosta dessas coisas, assim, infantis, né? Inclusive aqui o meu copinho da Frozen. Eu acho bacana, sabe? Porque quando eu era criança não tinha nada disso. Então, aí agora a gente adulto, compra. Então a gente vai ficar com 4 desses. E são ótimos, viu, gente? Eu gosto da qualidade, eu acho que é da Plasútil, Plas do Vale, eu acho que é assim.
Então, 4 é nosso, aqui tem 10, tá? Gente, eu gostei tanto dessa bolsa, né? Que eu acabei pedindo mais uma. Então, tá aqui mais uma dessa aqui, da Care. Tava num precinho razoável e ela é... como se diz, é meio térmica, né? Então, pedi mais uma porque a da Natura tá cara. Então, foi por isso. Pote divisória. Esse é pedido. Esse aqui também é pedido, é aquela faixa de skincare. Bonita faixa, não vou tirar aqui, né? Porque é de cliente. Sandália Glenda. Essa aqui é de cliente também. Ah, essa eu tenho igualzinha, gente. Tá aqui no meu pé, não, mas tá aquela. Já tá bem coisadinha. Vamos abafar o caso e mostrar a nova, né? Então, aqui, sandália Glenda. A gente, tava R$49,90. Eu achei caro, mas o cliente quer, a gente compra, né? A gente pede. Tem coisas, sim, que no Moda Casa vale bem a pena, mas tem outras coisas que eu já acho caro. Igual o tênis que o mozão comprou na outra campanha, tava preço ótimo, né, mozão? É, comprei por causa disso, né? É, então o mozão comprou que tava preço bom. Esse aqui também é um calçado, tamanho 38. É de cliente. Da Isalu. Ah, bonito é. Bonito. Mas foi bem caro, gente. Acho que foi R$149,90. Eu acho salgado. Enfim, né? Mas a gente não vai discutir. Isso nas lojas físicas aqui da cidade tá esse preço também. É, de fato, nas lojas físicas também tá por esse preço. Então, né? Então você vender, bora vender. Esse aqui eu comprei pra mim. É um porta-hastes. Eu tô pensando em pôr outra coisa nele. Eu até esqueci o que é. Mas porta o quê? Porta-hastes flexíveis. Ah, tá. Cantonete. Aqui, então, não sei se eu vou pôr. Ó, algodão e hastes. Talvez eu ponha só algodão, sei lá, né, mozão? A gente vê. Achei bonito. É plástico, gente. Se fosse vidro, hein? Olha só que lindo. Aqui eu pedi mais uma revista da campanha 7, tá? Então, cosmético e moda casa. Juliette vivendo seus últimos dias de glória, né? Porque daqui a pouco chegou outro BBB. É, então, eu já vi alguém comentando aí que vai vir um novo BBB. Eu ainda nem respondi essa pessoa. E a Avon vai estar de novo, gente. Vai, vai, Avon. Então, vai. Alguém já falou aí, já deu spoiler, e a Avon vai estar novamente. Gente, eu achei até que foi bom, sim, a Avon na... Foi sim. No Big Brother, porque muita gente viu lá e quis comprar. E quem ganhou foi inclusive uma maquiadora e tal. Então eu achei até que ajudou aí a dar uma alavancada nas vendas, né? Eu achei que foi bom. Porque a gente, né, a gente que vende, a gente tem que ser maleável a tudo, né? Então eu achei interessante acompanhar um pouquinho o Big Brother por conta de ter a Avon. Teve prova do anjo. Nossa, teve uma prova do anjo do Smoke 60 segundos. Meu Deus do céu. Que prova foi aquela, hein, mozão? Foi. Teve acho uma prova do Renil. Então isso é bacana, gente. Porque, querendo ou não, ajuda a gente, né, nas vendas. Inclusive, na época da prova dos 60 segundos, eu vendi acho que uns 16 esmaltes 60 segundos. Então, pois é. Bacana, né? A pessoa viu na TV aí. Comprei também pra deixar, porque tem um cliente que gosta desse do grande. Nossa, mas é bem líquido, tá bem líquido esse aqui, mas acho que tem que misturar. É o Brilho Extraordinário. Esse aqui é o maior, de 90 ml. Isso aqui é pedido de cliente. Uma bolsinha, carteira, sei lá. E agora eu vou mostrar, peraí. Antes disso, um batom Malva Floral. Também é pedido. Eu vou deixar nessa bandejinha, gente, pra ir mostrando um por um, gente, esmalte da Color Trend, né? A maioria é pedido, mas uns eu pedi pra mim, não me lembro quais são os meus, tá? Vou deixando aqui, mas todos lindos, eu adoro a durabilidade, todos eles, sendo desse do baratinho, dura bem, né? E muitos têm uma cor linda, maravilhosa. Então, esse aqui é o Noite Quente. Vai falando aí, ficou bom, mozão. Esse aqui é o Amoremio.
Esse aqui é o Prata Glitter. Esse aqui eu tenho certeza que é meu, que eu quis experimentar o Prata Glitter. Esse aqui é o Mais Nudes. Esse é o Nude Rosa. Bonito. Esse aqui é o Amor a Bordo. Rosa Choquei. Gostei também. Esse é o Sinal Vermelho. Preto Todas. Se você é revendedor, acho que todo mundo já experimentou, né, gente? Terra à Vista. Porque é tão baratinha, principalmente pra gente, né, que é representante. Mais um, acho que nude rosa, acho que eu já pedi um, então provavelmente um é pra mim. Saiu num preço maravilhoso pra mim. Nominalista. Branco leite. Terra à vista, café quem? Café gourmet, mais um café gourmet. Então pedi um, esse não é nem pra mim, é pra deixar na pronta entrega, que às vezes tem gente que quer esmalte na tonalidade de café, a pronta entrega, e eu não tenho. É Amor a Bordo, bonito esse. Morango Mistério. Tá aqui, Morango Mistério. Então Acabou? foi. Acabou, mozão. 1, 2, 3, 4, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Foram 18 esmaltes aí pra vocês. E, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo enorme aí pra todos e todas vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.